que usa sapafúrio? E o primeiro produto de hoje não podia ser melhor. Não preciso dizer o nome, né? Vocês reconhecem essa vibe, essa alegria, amores, essa jovialidade. Romero Pinto, 12 parcelas, R$100. Como estão as ligações? Já pode efetuar um carregamento na caixa multibanco mais próxima. Esse maravilhoso galo de Barcelos, um símbolo de Portugal, craquelado, sensacional, que só tem em Portugal. J21, onde para o número aqui, ó. Tá chovendo ligação aqui no ponto. Tem 4, 2, 1, 2, 2. Vendido! E depois dessa venda estrondosa, nossos patrocinadores. Isto é uma moto. E esta é a Doce Pão. Isto também é uma máquina de escrever. Isto é uma máquina de escrever. Isto também é uma moto. Isto é uma moto de escrever. Também é uma máquina. Agora, meu amigo, minha amiga de casa. Agora eu vou vender qualquer coisa que eu achar dentro desse banheiro aqui. Olha só, quem tá olhando aqui? Olha essa revista maravilhosa, Moda, Quinte. Você, menina, que quer ser blogueira, girl, não sei o quê, ligue para nossos atendentes. Acá tenemos empleada de Elisa Huarache, inspirada en lo guerrero mexicano. Para usted, chica, que quiere ser it girl, ligue para nuestras tebolitas. Corre agora pro leilão e bora ali! Adidas Adilete, pra você que quer ser modelete. Chegamos ao triste momento. Eu queria agradecer imensamente minha amiga, meu amigo, que ficou aí envolvido no telefone, vários lances, a todos os patrocinadores. Assista também nossos últimos vídeos e inscreva-se no nosso canal no link.